Será que dá pra escutar, gente? Coração. Ai, como eu queria ficar em paz nesse apartamento. Não dá. Ai, meu Deus, que lugar. Como é que foi parar aqui, gente? O que eu fiz pra merecer isso? O que eu fiz pra merecer esse sofrimento diário? Diário não. Frequente, diário. Por que eu tô passando por isso, Jesus? Por quê? Ai, meu Deus, o que eu fiz? De tão grave.